Welcome to a very special episode with a very special guest, MJ, my girlfriend. She's a great FIFA player. We play together and girlfriend. The channel exists because of her. She helped a lot with the design. And let's play. We're going to play the FIFA 18 demo. We play on the same team and not against each other. We make a very good team. Obviously I'm Portuguese and so is she, so it's normal that we communicate in Portuguese with each other. Let's go! Para de olhar para o computador, estás linda, vá, olha para ali, mas é. Estás linda. Não é só clicar, é ficar aqui. Olha, e aí, viste o que ele fez? Deixou a bola passar para trás. Sim, mas já tens de ter a bola, porque se não tiveres a bola, deixa passar. Outra vez? Sim. É lá. Viste? Sem R1. Assim, estes truques. Porque vais apanhar. Apanha isto! Don't worry guys, we'll put subtitles when we speak in Portuguese. No. Let's go, I'm red, MJ is blue. Let's go. Passos pequeninos. Oh boy. Vamos. Hyperbole. Here we go. Vai, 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 corre, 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 vai. Vá. Pumba. Golo! Sim! Porquê é que não festejas? Porque eu não consigo fazer ou fazer coisas. As pessoas em casa estão a adorar. Mas fizeste coisas, fizeste o si. Oh, amor, eu cliquei tipo... No X. Nisto, sim, para quê? Vá, vamos. Contenta com as generadas que o meu namorado vai fazer. Porque ele faz muitas partes que eu não tenho. Então toma. Comentem com as generadas. Vá, cabeça. Boa, bem jogado. Sempre nas vezes. Vamos embora. Pronto. Pronto. Pronto agora. Pronto agora. Chuta. Triângulo. Eu não estava à espera do passe. Vamos, vamos. Não. Ali, olha naquele. Agora pumba. Grande pumba. Oh, boa. Era um golaço. Pois era. Isso. Isso. Mais um. Vamos. Cuidado com fora do jogo. Estava atento. Estava atento em golo. Gareth Bale, faz assim, faz assim. Mas eu não gosto disso. Isso ajuda. Mas é o Bale que faz, não sou eu. Parece o Bale. Bom golo, não foi? Foi. Olha, contra-ataque, contra-ataque. Não era para este, não era para este. Escrevam nos comentários o que tinhas que estar a fazer. Podes ser um dos programas. As neiras. Faz as neiras. Tipo. Tipo isto. Cartão amarelo para o nosso menino. Ronaldo. Nem penso, não podes. Olha. E que passe, que passe. Fosse, enganei. Foi muito bem. Marco, pum. Hello darkness, my old friend. Oh, que contra-ataque, contra-ataque. Passe. Estás fora de jogo. Não tens nada, corre. Faz outro passe. Boa! Podias ter passado. Festeja, não te esqueças, festeja. Faz esse festejo assim. Descarregaram em muitos botões. Mas eu não sei as combinações. Vou-te ensinar. Para fazer o W. Eu não quero isso. Não? Compactuei com essa coisa. Não vergonha. Para! Ai! Jesus. Ou vai ser não desistes? Bom. Foi falta, viste o que eu fiz? O que é que fizeste? Não digas que é vermelho. Não, mas vais ver o que eu fiz. Daniel Carvajal. Deixa eu ver se me mostra. Ei! Que vergonha.
ou vais sair. Olha, vou ser ilusionado. Pois. Ilusionaste o homem. Amor, essa para fazer falta, mas é sério. Não posso fazer mais faltas. Ai, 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 tira, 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 tira. Xixi, xixi, pedi para fora. Vai, vai, olha este golo, está sozinho, vai. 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 Criar? Sim. Foi engano. Podes pôr isto que eu deixo-te. Mas de todas as... Não há filtro. De todas as feito... maneiras... Oh, outra vez! Isso é porque és do Porto, é muito agressiva. Olha, partiste-lhe o pé. Olha ali o pé dele. Ah, amarelo. Simpático, árbitro. Olha, vai, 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 vai. Não espaço por simpatia, não existe aqui. Vá, faz gol. Pumba! Bonito, foi com... este teve classe. Foi devagarinho. Foi devagarinho. Olha, fizeste. Fogo! Sabes esta coisa. Vamos. Ai, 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 vamos, vamos. Estás fora de jogo? Não estou, não. Pumba! Golaço! Pumba! Muito. Faz mal. Faz mal. Faz mal. Ai, olha para isto. Foi engraçado. Vamos, contra-ataque. Isso. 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 Ai, que lindo. Ai, que lindo. Não me acredito. Que golo. Grande golo. Isto é amador? Não, isto está em semi-profissional. Pum. Estás parvo. Yeah! 5 a 0. Onde é que é? Bye, bros. Bye, bros. Thanks for watching this episode. It was a delight to play with MJ. Obrigado, pessoal. Thank you, guys, and see you next time. Bye bye. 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 So guys, I'm sorry for all the times that when she failed a really easy goal, I did like a bad face, or when she failed the obvious pass, I said, come on! And I'm sorry for... No, quando tu falhas. Ah! Bye guys. This was a great experience. We will be back playing together in FIFA 18. There's the squad building challenge. No. We will be back with more 2v2 online on FIFA 18, offline as well. This was just a test. What did you think of FIFA 18? Is it better than 17? MJ? Okay. Anyway, this is all. Thanks for watching, everyone, and I will see you next time. Bye-bye!